Boas pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da Matemática Simples. Hoje vamos falar de notação científica. Vamos começar por dar a teoria e depois vamos fazer os exercícios práticos. A notação científica é usada para representar números muito grandes ou números muito pequenos, usando uma potência de base 10. Um número em notação científica escreve-se da seguinte forma: A vezes 10 elevado a n, onde A é um número maior ou igual a 1 e menor que 10, e n é um número inteiro, e a potência tem que ter base 10. Como exemplos, temos este número muito grande que pode ser escrito como 6,59 vezes 10 elevado a 15, e este número muito pequeno que pode ser escrito como 1,6 vezes 10 elevado a menos 11. Vamos ver agora se estes números estão escritos em notação científica. O primeiro número, 65,9 vezes 10 elevado a 3, não está em notação científica porque o A tem que ser maior ou igual que 1 e menor que 10. O A aqui é 65,9. 1,6 vezes 8 elevado a 3 não está em notação científica porque a base da potência tem que ser 10. Aqui a base é 8. 0,6 vezes 10 elevado a 3 não está em notação científica porque o A tem que ser maior ou igual que 1 e menor que 10. O A aqui é 0,6. Este sim está em notação científica porque o A é maior ou igual que 1 e menor que 10. O A aqui é 1, a base da potência é 10 e a potência é um número inteiro. Vamos então aos exercícios. Quando estamos a falar de números muito grandes, a maneira que nós temos de passar o número para a notação científica é a seguinte. Vamos posicionar-nos no primeiro número que encontrarmos e colocamos uma vírgula. E depois contamos o número de casas decimais que existe a seguir a essa vírgula. Então fica 5.000 é igual a 5 vezes 10 elevado a... E agora contamos o número de casas decimais. 1, 2, 3. 10 elevado a 3. Segundo exemplo. 4.800.000. Colocamos a vírgula no primeiro número que encontramos. E escrevemos 4,8... vezes 10 elevado a... Contamos o número de casas decimais depois da vírgula. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vezes 10 elevado a 6. Vamos para este exemplo. Já sabemos que colocamos a vírgula aqui, no primeiro número que encontramos. E vamos escrever 3,5 vezes 10 elevado a... Vamos contar o número de casas decimais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 elevado a 7. 750 mil, a mesma coisa, colocar a vírgula no primeiro dígito que encontrarmos, 7,5 vezes 10 elevado a 1, 2, 3, 4, 5 elevado a 5. 32 mil, a mesma coisa, vamos imaginar que temos aqui uma vírgula e escrevemos o número, 3,2 vezes 10 elevado a 1, 2, 3, 4, 4. No caso dos números muito pequenos, a ideia é a mesma. Vamos colocar uma vírgula a seguir ao primeiro número que encontrarmos, que seja diferente de zero. Neste caso aqui, é o 5 que é diferente de zero. É o primeiro número diferente de zero. E dizemos que isto é igual a 5 vezes 10 elevado. E agora contamos o número de casas decimais que está entre uma vírgula e a outra. 1, 2, 3, 4. Vezes 10 elevado a menos 4. Quando estamos nos números pequenos, o expoente é negativo. Quando estamos nos números grandes, o expoente é positivo. Vamos para o próximo exercício. Então, já sabemos que o primeiro número que encontramos é este 8. Fica 8 vezes 10 elevado a menos. E agora contamos o número de casas decimais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8 vezes 10 elevado a menos 10. Vamos para o próximo. O primeiro número que encontramos aqui é o 3. Colocamos a vírgula a seguir ao 3 e contamos o número de casas decimais. 1, 2, 3, 4 casas decimais. Então fica 3,5 vezes 10 elevado a menos 4. Vamos passar para o próximo. Vamos colocar a vírgula aqui entre o 7 e o 5. O 7 é o primeiro número que encontramos que é diferente de 0. Então, vamos dizer que isto é igual a 7,5 vezes
vezes 10 elevado a menos. E agora vamos contar o número de casas decimais outra vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elevado a menos 10. E o último exercício, colocamos a vírgula aqui, entre o 9 e o 1, o 9 é o primeiro dígito que encontramos diferente de 0, e fica 9,11 vezes 10 elevado a menos. E agora vamos contar casas decimais. 1, 2, 3, 4. Elevado a menos 4. Bom, pessoal, espero que tenham entendido. Se tiverem dúvidas, coloquem nos comentários. Se gostaram, coloquem um like, que é importante aqui para o canal. E subscrevam e até breve. Obrigado.